eu sou João. E a única, digamos, a noite, para além da noite de Natal, a noite que sempre mexeu comigo, desde, foi a noite do São João, o pequenino. Eu tinha um avô, o avô materno também era João, e gostava destas coisas, o avô materno gostava destas coisas, portanto eu fui sempre um bocado habituado ao São João. Um belo dia eu lembrei-me, disse, pá, é capaz de fazer uma cascata na companhia. Uhum. Lembrei-me, é o Abel, Abel, se a gente fizesse aí uma cascata e tal. Devia estar aqui. E é o homem dos bonecos, a dourada é que devia estar aqui. Pois é. Foi despido. Mas não está. É que nem dourada.
não. Isso? Sim. Essa é que tem lâmpadas, não? Ué, não saio daqui, calma! Não é o pano, é o pau! Pau, pano, pau! Isso é o papo! Isto é sempre assim, sempre podres! É o papo para aí, não é? Não, é o bispo! Da frente. Aqueles dois que estão vestidos de vermelho. São todos vestidos de vermelho. É todo isso. Onde está tudo? São os mordomos. Não. Pois, há uns que têm um lampião na mão. Sim. Pois, eu já vi. Não sei aonde. O peso vai ser para aquecer, não é? Mas tens que apanhar pela esquerda. Agora, como ela está para aqui e a cara dela para trás. Já vem? Assim está bem, reforça o peso para mal todo. Se ela baixa aqui, se ela verga aqui, ela vai assim. Mas eu meto-lhe aqui um pauzinho. Onde é que foram buscar essas pedras? Onde é que está? Opa, não sabe. É de uns anos para os outros. As bolsas da minha beira que ainda mora à beira de uma bolsa. Onde é que tu dizes que tens um... Está ali. Naquele centro. É este. Mas este tem furos dos dois lados. Pois assim são os melhores. Pois, dois. Então se calhar devemos deixar os furos dos dois lados para as escadas. Isto é para não ficar aqui. É para podermos... Dizer uma coisa, estou farta de aprofissar. Isto só tem ali. Este tem dos dois lados, por isso pode ser para um ou para o outro. Ah, e agora? Este homem não se segura. Espera aí, tem calma. Não, este gajo também só tem furo atrás. Furo aqui. Oh, caralho, não sei o que caraças para segurar. Até o santo vai a cair. Olha, já sei. E vai, toca. Se o João quiser tirar, está tudo pulado. Vais colar apenas os que estão a cair, os que não caem. Os que não caem, as coisas de estar a colar, senão. Olha, agora depois. Agora tem que ficar aí. Não há problema. É aquilo assim, não? Não sei. E agora quero. Qual? Não, são mais. Não é um anjinho. Tá. Esse é do São Pedro. Isso também é muito pá, vai só ver. Está a ver o trabalho, o dinheiro que vem de fora de uma patinha. Aqui? Sim. Não vai ficar de fora? Não vai ficar de fora. Não vai começar a ficar muito espaçado. Está bom. Olha, vem ele. Olha, não estou a ser uma pessoa que sou fechada.
Está aí em cima do... É só um? Está em cima do balcão. Está quase. Vem aqui também, caramba. Até pode se calçar muito. Mais! Pronto, agora é o... Agora é o São João. Começaste por trás, é sempre mais fácil. Olha, João, depois começamos a logo, o balcão já está muito seguro. Isso. Porque agora temos que pôr aí o São João. Agora é o São João. Não há mais nenhum homem aqui no meio? Não. Já tens o anjinho e o coisa. Chegou agora o João, que também é o anjinho. Tu não tinhas o... Dois de grau. Eu tenho empedrado, sim, aí. Mas se vais pôr empedrado, então é que a gente não segura. Isto já está a ser muito difícil. É. Eles foram todos aos copos antes. Mas há mais. Está só. Está aqui. Carolina, tu queres o empedrar? Aproveita para ir debaixo da igreja. A igreja? E ali embaixo tem que ser redondo, não fica bem assim, não? Vem. Estava boa a francinha. Era alguma coisa com isso? Fosses comer, não é? Só. O que é que comeste? Filetinho. Não, e de tamboril. Tamboril. Olha, deste burrizinho lá, aninhas por nós. É da quinta. Parece. Pode. Olha, eu tenho um euro. Agora, espera aí. Vamos tirar estes farofos. Deixa lá, ele vem ao centro. Vamos tirar. Ih, vem ao centro agora. Olha os peixes. Liga! Olha lá, liga! Para lá, amigo. Está a fazer as neiras com o Manuel. Olha, não esqueças depois de tirar para a imunda. Daqui até vou começar aqui. Já vai ver. Está no arquivo. Está no arquivo, já não há mapa. Pode ir, Manuel. E não tens para a frente. Não sabe uma grande bola. Não, não faz. Já lá está. Já lá está. Esta ainda vai. E daqui vamos desligar. Isso aí, mas vai ter que encher daqui. De prender a mangueira ano passado. Mano. É que se calhar este ano vamos ter que fazer do outro lado. Ah, não sei. Se calhar. Olha cá tudo. Mais. Quais são agora? Não é alfinete de bebê, é do outro, costureira. Sem os alfinetes, como é que eu vou trazer isto? Com a grava. Tira o piso 8, ficar lá com os peixinhos e tudo, amor. Peixinhos? Mas o piso 8 são de peixe 8, já estiveram aqui. Hã? Pois já. Mas o piso 8, elas são de peixe 8, já estiveram aqui lá. Pois é, olha. E aqui? Ah, não sei se foi ou não vendo de água, mas isso? Não. Estou vendo de água no chão, eu não sei se estou aqui. Está a pintar qualquer coisa? Estou a ver pintar qualquer coisa. É daqui, olha. É da torneira. É daqui, olha. É daqui. Só se puseres aquela coisa. Até não fazer, até não fazer. Desliga aí. Graças a Deus. Não sei se são pouquinhos. Não, são o suficiente. Pronto. Muito obrigada. Ai, Jesus, isso é mesmo de poder a paciência ao céu. O gajo depois de um lado, o gajo cai do outro. Passa um bocado para as mãos. Agora eu vou pôr. A posição é para vir cá para baixo, é? Um ano como... Sabes que é que não há nenhum, porque deve estar noutro boneco. Foi. Noutra andor. Pois é, mas é que os outros... Nós estamos fica para a frente, ao óbvio. Olha, tens que pôr essa coisinha que está aí para trás, aqui para a frente. Falta o anjinho e falta mais aqueles gajos, quatro. O anjinho é agora.
ter. Agora? E por perfil da mangueira. Sim, eu também. Ei! Eu estou a olhar para lá. Não vejo. A seguir. Está. Daí eu disse que começa o fio para fora. Minha cor, tem qualquer coisa. Não, é por dentro da mangueira. A gente vai ter que pôr mais. Precisas de mais pregos? Se calhar vai ser preciso. Eu não gosto de deste branco, mas está bem. Está bem, está bem. E ainda faltam dois morcões com os... Falta. Os morcões. É o João. Primeiro isto, João está, isto está inclinado. Está inclinado, está. Mas eu arranjo... Estamos a ver ali, vais a cansar-se. E agora ao fim aparece e ele é que é o milagreiro. É o São João Milagreiro, sabes? Não, tens que pôr daquela fita ou... As plantas boas é... Exato, por aí... Onde é que está o grande? Monta, desmonta e anda para cá para lá e bate aqui na... E seca. E isto podia ser feito com este material. Há mesmo... Isto está a preço. Vai buscar mais pregos, faz o choque. A buscar? Não consegues pôr aqui alguma luz? Isso aqui só se viu no rosto. Já vi e já disse que estavam fantásticos. Ora lá ver. Oh, Peixoto, os pregos. Já vai com o sentido? Não. Podem ficar mais apertados. Ainda há mais? Não, são esses, não é esse. João, não viste a fita de cima da preta? Não, e já não tenho aqui este bocadinho. Mais? Não é que eles gastam ou não? Não tem nada, esses não tem nada. Não. Puxa. Agora é musgos, não é? É, e João, vê-se preciso, o que é que vais para... Acho que fazes bem. Muito bem mesmo. É assim. Aí pedrinhas pequeninas, não é? Está tudo dentro das bacias. Agora isto aqui é assim, se não há dúvida. A gente estava a descer só. Para que isto não aconteça. Já não cai. Eu conto por aqui. Oh, isto podes, aqui assim. Podes guardar o isqueiro. Acabar numa casa alta. Não é isso, mas é aí, nessa posição. Aqui à frente leva o forte. Ou se calhar o forte mais aqui e vamos ouvir ela aqui assim. Vamos ter. Então ali que é o único. Agora temos que pôr este outro sítio. Aqui vai-se cobrir isto.
O João tem razão, porque já foi apanhada mais que uma vez atrás da igreja. Pronto. Depois o carro, depois cai mais do jardim. Ali à beira do moinho, depois, nas traseiras depois do moinho. Depois do jardim, pá. Bem, mas há mais, eu penso que há mais. Há só dois. Peixe, só há dois. Só, de certeza. Será antes da crise, agora depois com a crise, já tem umas cagões. Acho que eu acho que sim. Qualquer dia paga-se imposto. É, está bem. Sai de cena, que não é de cena. Você pode ser que eu vou... Tem as pernas feitas de uma forma que eu não e só fica para aquela. Pois, é por isso que eu digo se pudesse, não é? É, então fura-se, eles podem-se furar. Espera aí, desliga-se então, espera aí. É, não é preciso desligar, é tira-se a casa, espera aí. Tira-se as casas e... Cuida-se aqui. Não é? Vou... Até porque não... A luz não deve espalhar para todos. Tem uma luz ali à beira. A luz não deve espalhar para todos. Não sei se você sabe. Precisa de pôr a lâmpada mais para... Eu vou pegar o farol. Espera aí, Abel, não me brinca. O farol não tem nada a ver com isso. Ah, o farol. Onde é que nós estamos a ver? Não sei se isto não irá aquecer. Não é preciso. Esse tem à tua frente. Mais bonito que aquele? Não, este não é mais bonito. Rústico. Este é muito mais rústico. Então não é. Tem que te dizer que aquilo é um clássico. É, não. Olha, o meu até parece um calhau. Aquilo é um clássico. Aqui já parece um calhau. Já é calhau com lâmpadas, por isso, olha. Que aquilo não conhece a história de pouco. Logo, tens que vais ter que ficar aqui. O que é que está ali em cima? Ah, eu faço-lhes uma matrícula no logotipo. Quer ver daqui. E depois por baixo, pego aqui. Aqui isto vai ficar desta cor? Não. Pode ficar, porque eu vou pôr. Deixa-me ver a cara. Olha o braço no corte. Olha a ver se isto está muito bem. Não é preciso que estás mais. Espera, filho. Não, não é isso. Ainda podes pôr mais para cá, João. Vira ao contrário por causa do frio. Mas vai ter mesmo que ficar na pontinha. Exato. Exatamente. Já não fica. Que a pontinha chegar à beira-rio na mesma altura. Não sei, entenda. Eu já fico bem assim. Sem partido, sem estragar. Ainda vai ser tapado. Agora, ali eu vou pôr uma casa. E é que se faz os concordos? Uma casa. Já andaste a ligar. Não, mas essa tem luz, mas eu nunca vi. Toda vez que isso é um caminho, isto está cá fora. Esta veste. Esta não é muito grande. Esta não queres uma fininha. Temos aqui a adega do Equipe. É esta? Dois casais. Exatamente. Tanta parte ali. Não te preocupes. Vou pôr no meio de um cigano visto estar virado. E os prédios nos ensurram? Para ali. Isso. Lindo caminho. Ora lá. Está lá de cagão. Está aí, ele de cagão. Um gajo a limpar e tudo. Ah, este foi agora, foi com que eu não me lembro deste. Bem, não, este é novo. Este é novo. Mostra-me. Ah, e como o cara que o gajo estava a ver. Já vês que este tem a mulher a limpar o coisa e tudo, já viste?
Saímos de Bela, desde as 9 da noite até às 6 da manhã. Foi mais cedo. Foi mais cedo, começámos às 5 horas. Foram quase. Foi mais de 12 horas. Foi, João. Começámos às 9, foi sempre ao fim. Estava a ficar de dia já quando saímos daqui. É, eu estava a entrar na Via Norte. A minha mulher já tinha ligado para os bombeiros e tudo. A dizer, não me trago, espera aí. João. Como é que vamos marcar isto para cortar? Primeiro que o melhor. Vou ter se esquece ou está lá, está aqui. Tem que ser furado para a gente enterrar os ar. Isso custa menos com a placa deca de. Tens aqui com bateria? Não, porque a placa deca vai furar a. Não, se for com aquela com a fininha, faz. É mais fácil porque não. Agora, é sim, mas quando. Agora nós vamos pousar. Depois agora. Depois já dá para melhor assim. Sabel, mas não é isso, mas agora tu furaste aqui. Furaste aqui. Se tiver lá apoiado, é melhor. Se tiver lá apoiado, é melhor. Agora para lá isto assim. Porque furou. Coisa, por isso é que eu digo que com o Black and Decker fura tudo. Quando é que é? Por exemplo, aqui. Pois, o problema é esse. Espera aí. Acertam aqui. Pronto, não entendo. Mas tu queres furar. Ficas aqui. Cara, se pegares aqui, ó, já estás, João. Quanto tempo é aqui? Quanto tempo é aqui? Quanto tempo é aqui? Vamos lá, Paulo. Mete aqui, Paulo. Você não está bem? Nem que venha o Tropicano, o caraças do. Tá. Isso logo se tivesse medo. Quer morrer no fundo disso? Quer? Não, eu levo. Partindo das aliás. Não era melhor pôr-nos a rua primeiro. Espera, que estou só a planear. Calma. A rua passa lá atrás. O chalé vem para aqui. Exatamente. Este vem para aqui. Vamos pôr o. Ali atrás. Não, fica aqui. Ali atrás. Sim, sim. Porque aqui mas temos palmeiras melhor. Mas temos. Não, mas é isso que está a decidir? É, sim. Aí também tens um bocado. Eu não sei como é que vou tirar o que vou fazer aqui, porque isso é baixo. E a rua tem este comprimento todo? Tem. Ele acompanha o jardim. Não é mais para cá? Apenas de cortar maior. Portanto, a esfera ao vidro pode ser assim. Pois não dá. Vês? Tens de cortar. Queres? Não dá para sair para o lado lá. Não, encosta atrás. Mas sem a ver. Não, pois, põe lá. Encosta atrás. Isso é igual. Ora vá. Espera aí. Vamos lá. Aqui para funcionar. Que é demais. Vai passar da porta, é isso. Pega, vou. Mas se não, liga já quando fizeste aquela ligação. Claro, vamos fazer tudo aí. Não é? Que é melhor do que estar. É que até fica engraçado para subir lá tanto boneco. Sim, tens. Depois o ver. Depois. Estás a ver a taverna ali a ver? Isto vai ficar na barra. É que ele está a pensar que as pessoas chegam a acabar com os filhos. Isto agora vai ficar assim, ó. Oh, é aqui neste sítio? Pois, mas. É aqui neste sítio. Isto agora vai ficar assim. Aqui. Isto já ficam separados. Mas depois vai ser os filhos. Mas ali no meio. Vai ser que são os filhos. Mas vou pôr um bocado de relva por cima desta. Da coisa que a gente tem para aqui. Do musgo. Pois, até para os filhos. Isso não tem problema nenhum. Não. Hã? É parecido. Não sabia qual deles é que andava a pegar o sol. Mas já estava a apresentar. Espera aí. Espera aí. Ah,
Ela tem ali a placa a ser forte ao longe. Exato. Ao largo. Levas para aqui uma placa a ser assim. Está a ver o forte para ao longe. Todos os anos há sempre quem critique. É, é. Mas bonecos? É todo? É. Antiguidade. Olha cá. Onde foi, Olha, vai para onde foi? Ao lado das. Das manjericeiras, bem para aqui fora. Opa, na rua. Umas lá, outras já. Em cima do. Pois o pezinho dentro do rio. Mesmo no meio da rua, que não há. Nessa altura não havia carros ainda. Eu ponho assim. Nas beiras onde tem a rua levantada. Que é para separar a rua. Olha, falta um pau, é este. É o pescador. É o Aníbal. O pescador não é para aí. Olha, isto aqui, já se pode pôr? Era isto. Tempo dourado a pôr aquele ali direitinho por profissões e por não sei quem, sei que mais. Nada. Bem, o Mesquita misturou tudo. Qualquer coisa. Olha as duas polícias, põe ali na entrada da porta, olha as duas polícias. Fez. Caralho. Porta de armas. Quer dizer, ninguém entra para a festa. Nada. Cuidado. O Mesquita diz que é o homem que tem um peixe na mão e é o incenso. Põe-te a pau. Por a furada, não é? Por lá, a furada e a dentada. Pôr-se lá, pôr-se a casa do fogo no Porto. Mas João, os pescadores, queres para aí? Esta produção para meia laranja, no já. Olha, chega um cartão. O cartão. Já chega. O cartão por aqui. Sim. Se for preciso, serram-se um bocado. Que é para a lenha? Aquele fica um taco alto. Apanhar o coreto assim direitinho. A cola. Isso é que se tem que pôr lá o. Ó, Mesquita, isto já está lá de vez. Está? Está lá, não? Não chega, filho. Puxa para lá. Peraí, que existe. Puxa para lá aquela. Não puxa a bomba para lá. Puxa-se a bomba para lá? Sim. Não mexe mesmo. É verdade, o João quer as eras. Estava-me a esquecer das eras. Então, Marta, segura tu é que merece ficar na fotografia. Como tu já viste, ó. Como é que és que está? Já viste, ó, moço? Está aí no chão. Vamos ficar ali as ligações que eu tenho. As que têm luz já estão prontas. Estou-te a dizer, esse ladrinho foi feito com muito amor. Vou te contar. É para a É muito pequeno. Essa chapa não é mesmo. Olha, não estou a falar. Pode. O cotovelo no pulso aqui e o dedo. Olha, mas falta-lhe uma mão. Está aqui. É que segura isto. Olha o barco! Essa também, é? Vem, amém, faz-te uma bala. Foi, senão eu... Eu ia pôr o preto ali com aqueles bonecos. Por acaso não sobressaiam, que saem azul. Mas aqueles bonecos não têm buraco para espetarmos pneus, pois, e não cabem, são maiores. Está a máquina?
fizemos a primeira cascata. Entretanto, o Dourado, que também é um homem do Porto, quando começou a ver isto, é pá, pô, eu também estou nessa, vamos fazendo e tal. Na primeira ronda, recordo que não tínhamos os edifícios que havia, eram os edifícios que há à venda, são as igrejas, uhum. os moinhos e tal. Nada. Passamos por um ano, e depois no ano a seguir já fizemos maior, e depois era engraçado se a gente ainda fizesse maior, e há um, talvez à terceira, quarta cascata, o Dourado lembra-se, opa, podemos inscrever no Guimarães. E, para nosso espanto, penso que a primeira vez que concorremos tivemos logo uma menção honrosa. É. Sabe bem, não quer ser. Claro. O concurso da Câmara. Se há, não sei, não é? Mas nunca conflito de ganhar. Quer dizer, se ganhar, ganhamos. Se não ganhar, claro. Ela está feita. A cascata, portanto, a cascata é o recriar de uma, para mim é o recriar de uma tradição. É, para dizer a alguém que nunca viu, olha, é para uns bonequinhos que representam várias figuras num local que seja bonito. Que em princípio é verde, como é a nossa terra é muito bonita. Por isso é que eu não lhe posso dizer como é que ela deve ser. É, porque o que pode ser bonito para mim. Na sua opinião. Pois, na minha opinião. Assim te fica uma boa cascata. É, não tem de ter bonecos a mexer. Não tem de ter. É, deve ter as figuras principais. Aquilo que nós entendemos por figuras que não podem faltar. Como, por exemplo? São João, uhum. o Cagão, a Leiteira. Soldado, os bailarinos, o padre, procissão, não necessariamente, e os carneirinhos dos pastores, e um pescador, deve haver sempre um pescador, deve haver água, deve ter água, cascata para mim deve ter sempre água, e deve ser o mais verde possível. Que dê alguma, que nos transmita, eu acho que nos transmite paz. Eu vou ser franco, eu emociono-me, por exemplo, falar sobre São João. Há um CD que eu não sei onde é que eu tenho, não sei se foi lançado pelo Jornal de Notícias aqui há uns anos, que era uma música de São João. Sim. E eu, na altura do São João, eu punha aquilo no carro, e acredito que me arrepiava e ficava às vezes aqui comigo. É o prazer de fazer. É o prazer de fazer uma coisa que a gente gosta, que nos traz alguma recuperação, de certeza.